A SPNet Performance fica lá a abordagem termática, porque não venho propriamente falar de uma coisa ou outra, venho falar da perspectiva de termos um problema de performance no sistema real, que tem sido presumido dos sistemas reais, e valer normalmente os principais fatores que trazem a performance, problemas de performance. Conceitos gerais de tuning, mais tarde, tentar perceber se temos um problema de performance, temos que perceber minimamente o que é o tuning. A seguir, a importância da sistematização dos processos de análise de tuning e de validação, numa perspectiva de se nós não formos sistemáticos nesta coisa de arranjar a performance do sistema, vamos chegar ao fundo e o sistema está mais rápido. Será que está rápido o suficiente? É essa a questão que eu tenho de perceber e como é que temos de ajudar, como é que vamos fazer com que haja uma aceitação geral da rapidez ou não do sistema. Depois, a parte mais interessante, o pessoal do .NET, técnicas clássicas e ferramentas da ASP.NET, os duas e vão ter em que eu tento fazer. Basicamente, é uma bateria de coisas que se podem fazer para melhorar a performance do website. Depois, algumas novidades de performance no .NET 4.6 e especialmente a nível da ASP.NET. Acho que isto é capaz de ajudar. Diz bom dia. Bom dia. Vamos começar de novo? Ok, isto era só a gente. Pronto. Manutenção de sistemas. Quem é que aqui trabalha em manutenção de sistemas? Pronto, mas toda a gente já ouviu falar de manutenção corretiva, manutenção de tudo. Corretiva, então basicamente todos os corrigidos. Erros de design, mal interpretações, problemas entre, essencialmente, entre quem desenvolve e o cliente final. Às vezes não tem final somos nós próprios, às vezes nós próprios produtos, mas de uma forma geral são erros nossos. Na introdução da tentativa e a compila, essencialmente, quando o cliente nos pede novas funcionalidades, coisas desse género. A preditiva é um tipo de manutenção que é lido a puxar um bocadinho a brasa na sardinha. Ao falar de melhorar a performance dos sistemas de informação, não é só, no fundo é antever problemas, é antever falta de disco, outras coisas, por aquilo que seja, e é um bocadinho na antevisão. Os problemas de performance normalmente vêm de falta de manutenção preventiva. O sistema cresce a nível de dados,
Temos mais coisas por onde podemos ter este nível de dados, ter este nível de estrutura e temos que andar sempre atrás desse tipo de problemas. Esta manutenção, tipicamente, é mais descurada. Os problemas de performance são um bocadinho como. Nunca ninguém tem um problema de performance até o tempo, não é? O sistema está sempre a funcionar, quando alguém diz, ah, o sistema está lento, mas não fiquei fez e tal. Mas, portanto, o problema é quando todos, aquele problema de performance, quando toda a gente está a ter. Essencialmente é isso. É não descontente nas principais funcionalidades. Porque temos um componente que é mais lento, às vezes tem a ver mesmo com o design e com a infraestrutura desse componente, então acabam por assim componentes mais lentos. No entanto, mesmo esses podem ser melhorados. Portanto, tunings há muitos. Temos aqui o sistema maravilha, que é o nome das linhas, é design moderno, novas tecnologias, todo fundo de scratch, state of the art. Tipicamente, quando a pessoa começa um sistema, são uma gordinha, é espetacular. Mas depois, com o tempo, esse Lamborghini transforma-se num sistema real. E o sistema real a imagem espalha tudo, não é? Temos sistemas reais com um design confuso, várias funcionalidades que foram introduzidas e por vezes não na melhor com pouco tempo e não pensando em tudo ao mesmo tempo. Tecnologias desatualizadas, devido a riscos, às vezes até. Riscos de introduzir novas tecnologias, a pessoa de escolher isso, construído ao longo do tempo e por várias pessoas. Isto é aquele, talvez o grande problema das performances, nós temos que ver isto. São várias pessoas que vão passando pelo sistema e por vezes não têm, estão lá para fazer um componente em particular. Até existe uma framework, mas eles têm tanta experiência nisto, vão fazer desta maneira. Pouca fatorização. Não vou estar aqui a enumerar os problemas todos, mas o facto de haver várias pessoas ao longo dos anos que traz mais sobre sistemas grandes. São sistemas de informação de organizações médias e grandes, vão lá e vão mais de 4 anos, tipicamente. Tem para ter vários recursos a mexer no sistema. Número europeu de funcionalidades e regras e tecnologias alternativas. Os problemas comuns são a falta de documentação, falta de gestão de operações e a desmobilização da base de dados ao longo do tempo. Sempre alguém comete mais uma problema que ela está legal. As coisas vão acontecer. Mas chegam mais tarde, irão surgir problemas de performance. Inerentemente, porque o carrinho depois já não aguenta, não é? Com tanta carga que tem possível. Pronto, quando temos um problema de performance, a primeira coisa que nós vamos fazer, tipicamente, é ter um tal problema. Isso não é propriamente bom. Há que sistematizar um bocadinho as coisas, e até porque nós, numa organização, não estamos sozinhos, não é a aplicação a nós e os equipadores finais, mas normalmente temos aqui um grupo de pessoas que nos podem ajudar a resolver os nossos problemas, eles estão lá à frente. Portanto, a primeira coisa que temos que fazer é registrar o problema numa base de dados conhecida, como um incidente. Muita gente utiliza, na parte hoje em dia, quase toda a gente utiliza isto. Quem não utiliza deve começar a utilizar, porque isso registra intuitivamente quando é que o problema começou. E por vezes, devido àquela fase de ligação que existe com os problemas de performance, tipicamente, aí aqui começamos a assumir que temos o problema de performance. Temos que lidar a situação. Se necessário, ali com as pessoas do serviço.
ser várias pessoas, individualidades de situação que realmente é necessário melhorar fechar o plano de performance. Comunicar o incidente ao Service Manager, ou vários, saber o que é que andamos a fazer, e comunicar através do modelo RACER. Quem é que não conhece o modelo RACER? Isso é fácil. É. Numa tabela, descobrir quem é que é responsável pelo componente que estamos a mexer, accountable, quem é que temos de comunicar e quem é que tem de ser informado. E se mantivermos isto, no fim, nós não temos problemas de comunicação. Tipicamente, cada pessoa só pode ter um rol. Pode haver ali um número. Se nós definirmos isto, que uma pessoa, cada pessoa ter um rol diferente, é mais fácil para nós. Elas podem ter vários, mas é melhor assim. Pronto, começa tudo com estabelecer pressupostos, não é? O sistema está disponível, o sistema é disponível, tem que ter uma plataforma, o sistema está disponível. Está acessível, tem que ser eficaz e fechado. Plataforma web. Sim. No fundo é perceber onde é que nós estamos, não é? E isto, neste caso de performance, é conhecer os nossos inimigos. Porque todos estes pressupostos de qual é a plataforma web, se a nossa arquitetura, o SGBD, nós temos tipicamente uma aplicação ASP.NET, tem tudo para falhar. E temos várias camadas a nível de performance. O resto, a nível de performance tem tudo para falhar, porque temos aqui várias camadas, depois eu vou-vos mostrar várias formas de perceber o que é que está acontecendo nas camadas. Mas neste caso são os nossos inimigos. O que é que são os nossos aliados? Os nossos aliados são os SLAs, o que é que nós acordamos com o cliente. Se não acordarmos, temos que acordar. Porque é mesmo acordar, no absoluto que eu. Porque se não definirmos isto, o sistema está mais rápido, mas está lento. Está lento. Vai sempre acontecer essa conversa. E se nós tivermos num momento isto, que tipicamente o sistema deve carregar a página não mais de 3 segundos, conseguem fazer duas online. Se nós conseguimos garantir isto, nós, depois de estar revisto pelo cliente, nós temos o nosso programa de performance que solve isso. No fundo é o nosso objetivo. Esta parte é muito importante. As coisas vão evoluindo e aquilo que eu estou a dizer amanhã pode ser mentira, pode aparecer uma nova coisa e é difícil pesquisar o que é que se pratica de melhor. Portanto, temos um problema de performance e tudo bem, o que eu faço à minha vida, não é? Por onde é que eu começo? E acho que a melhor coisa é começar pelos conceitos. Se começarmos pelos conceitos, começamos com, talvez o que eu tenha mais no topo, performance clínica. Performance clínica não se aplica só a sistemas de informação, ou o que é que seja. Isto aplica-se a tudo. Pode ser uma máquina que faz os pelados, pode ser o que quer que seja. Essencialmente é um ciclo. Não sei como vou mostrar mais à frente, em que nós garantimos que conseguimos melhorar o sistema iterativamente, mas que conseguimos sempre voltar atrás para quando ficasse nessa iteração nós tínhamos melhorado, podemos voltar atrás. Já vos vou falar. Escalabilidade. Eu vou estar aqui a falar com os outros, porque Não é óbvio que esta é a apresentação, mas a escalabilidade tem a ver com a capacidade de um sistema crescer ao longo do tempo, à medida que os recursos, os utilizadores e por aí fora vão também crescendo. Com certeza, pessoas mais especialistas em escalabilidade do que eu essencialmente gosto de ter a minha aplicação e que seja rápido e seguir. Eu preciso de adicionar recursos para ela, para que ela estar acessível e disponível. O nível de escalabilidade hoje em dia, com o Azure,
falsa. As pessoas usaram um bocado de figura. Há várias apresentações sobre a azul e em particular. É um tema fascinante, mas porque já. Sobre a história do agreement, muito importante, já falei eu. Performance analysis. Neste, o que é a performance analysis? É um bocadinho diferente de performance analysis. Porque, neste caso, a minha performance analysis, análise de ciclo, análise de performance, temos que olhar concretamente para o problema. E não é propriamente um ciclo, e aqui não é um ciclo geral, como a performance analysis, mas temos, neste caso, de olhar particularmente para o que é que fica sem crescimento. Sabe o que é um bottleneck? Então, a gente sabe. Sim. Profiling em instrumentation. Essencialmente, são os componentes que nós usamos para conseguir perceber o resto. Qual é a latência e qual é o throughput. E os recursos que estamos a utilizar. Sem isto, nós não conseguimos analisar o que é o problema de performance. Só se tivéssemos muita sorte, é muito importante pesquisar as ferramentas que existem no mercado para a nossa tecnologia. É muito importante conhecer também o que está a acontecer por trás. Portanto, ir para o profiling, instalar um profiler e não conhecer bem o nosso sistema ou não conhecer bem a nossa tecnologia, não vos aconselho, mas temos que olhar para o sistema antes de ir para os instrumentos de profiling. Portanto, como produtivo, cá está. Ciclo de performance de tudo. Isto é um ciclo geral. O que é preciso? E já vem de quality assurance. Aqui, o performance de tudo vai ser personal, mas essencialmente é aquilo. Se eu preciso um baseline, se tirar se temos um conjunto de objetivos de performance bem definidos, planos de teste, métricas base e também onde é que, no fundo, de onde é que nós começamos para sabermos se melhoramos ou melhoramos, melhoramos, melhoramos a performance. Para saber isso, temos que obter os dados e medir. Simular a carga. Capturar as métricas de performance. Já vamos falar mais sobre isso. Analisar e identificar os problemas. Depois de ver os dados começar, experimentar-se. Identificar problemas de performance ou de performance. Nem sempre os problemas de performance são uma competência. Às vezes é essa má interpretação. Porque temos uma coisa lenta, se podemos ter uma coisa lenta, é um bottleneck no sentido em que aquilo não nos está a atrasar totalmente o sistema, mas em pequenas partes pode ser melhorado e no conjunto pode ser melhorado. E aqui também se inclui alguns problemas de design, os problemas de performance. Bottlenecks são mais aquela situação de quando está a gerar um documento, se está a gerar um documento, por aí fora. Thank you.
será o disjuntor? Senhor, eu sei o que é isto, senhor. Analisar em concreto, a gente de analisar e identificar, mas depois realmente partir para a solução. O convite para o que a gente pensa que é a solução, às vezes pode não ser. Preciso voltar depois ao seu futuro. Estar a divulgar, está a pode não ser, se o realmente não for melhor, mais vale não, voltar atrás. Voltar atrás, prioridades. Por vezes, voltarmos uma baseline, sugerir que fique a baseline e parar, é importante parar. Sei isto, é importante nos reconhecer, parar, porque por vezes começamos a falar de entusiasmamos um bocado e preciso também saber quando ter dizer-se, aliás, tem compromisso. Podemos, nós temos aqui vários componentes que podemos melhorar de um sistema base. Raramente os sistemas que são construídos são para pensar em organizações e em performance. E tudo pode ser melhorado, no entanto, temos que ter um bocadinho de calma e parar na altura certa. Na altura que temos que dizer se aliás com compromisso. Vamos lá então. Estão a ser a baseline. Começamos com os indivíduos. Passando da aplicação e da arquitetura, isto é importante ir buscar esta informação toda, porque no fundo já estamos a fazer o trabalho de experimentar. O que é que precisamos ter? É no fundo configurar o. Temos o sim. Identificar os cenários-chave, o workload, objetivos de performance, orçamento. Passos de processo, ao colocar orçamento, avaliar e validar o processo, os fios, se realmente faz
fazer a ter o que tivesse feito e uma análise do que outros instrumentos de inovação, performance, que inclui a informação coletada no processo de seleção e casos testes com objetivos definidos. Aqui a ideia da baseline, eu pus ali o baseline de baseball. Baseline é a linha que vem entre as bases. E, tal como no baseball, o objetivo é chegar lá à frente. No entanto, podemos ter que voltar atrás, tal como fazem os jogadores. Para o valor para lá, temos de voltar para trás e a perceber bem qual é a nossa base inicial. Esta frase diz isso mesmo. Configuration item. Configuration item? Sim? Sim? É que não sabe o que fez. Sim, claro. Ok. Configuration item é tudo o que um sistema precisa de ter para voltar a funcionar da maneira que funciona. Se o sistema tiver a base de dados, é um backup de base de dados, é tudo, tudo mesmo. Se nós não garantirmos isso, no fundo, às vezes um problema de performance, podemos pensar no final, arranjámos um problema de performance, mas criámos outro, então é importante conseguir voltar rapidamente atrás. Quais são os indicadores mais relevantes? Bem, eu pus aqui isto é a equação de performance, no fundo, de um duplo de HTTP. Temos o payload, sobre o bandwidth. Aqui, essencialmente, temos de estar preocupados com isto, a latência do servidor, a latência do cliente. Aqui, o payload sobre o bandwidth. Normalmente não conseguimos controlar muito bem. Tem a ver também com a rede. Temos. Aqui temos várias performance counters que eu consigo encontrar em ASP.NET. Essencialmente, eu podia vir aqui a falar de cada um deles, o que é que eles representam, mas isso é uma abordagem que tem pragmática à coisa, porque acho que, na minha opinião, quando uma pessoa sente a necessidade, vai procurar aquilo que se quer. É que cada um deles são. A gente ouve isso ao Studio 2012, já é uma maravilha, já não precisamos de nada. Isto é existência do tempo do Visual Studio 2005, só ver. Acho que é de 2003. Hoje em dia há uma plataforma por cima destes contadores que nos permitem, através de gráficos e por aí fora, encontrar estes valores. Inicialmente não. Isto não está disponível no Visual Studio Express 2012, essencialmente, porque não tem lá para o Word Server Explorer. Quando é que vamos começar a analisar os computadores? Temos que começar de alguma maneira. Aqui esta parte do meu é importante. Não sei que se há pouco que sabe que a gente faz meu, mas no quadro aí eles têm uma frase que é Plan your dive, dive your plan. Plan your dive, no sentido de uma pessoa vai com um duplo para baixo e é preciso planearmos o nosso mergulho para sabermos exatamente o que é que vamos fazer em conjunto para saberem os dois quando é que têm que voltar para cima. Então, as coisas. Dive your plan é realmente seguir esse plano bem no fim, perdermos depois ou alguém ver o peixinho e ir atrás dele. Este tem que ficar sério. A primeira coisa é criar uma lista de verificações a fazer, baseada nos dados pedidos anteriormente. Já falo como é que se vai nos dados, mas já agora vou seguir. A primeira coisa que tipicamente uma pessoa faz é ligar o debug, o trace, o QB. Porque às vezes
porque os problemas de Ribeiro, em Ribeiro não se conseguem encontrar todos os problemas. Identificar problemas de desenho e comunicar com os stakeholders, se forem encontrados, as coisas têm de ser feitas. E identificar os bottlenecks. Deixo-te aqui umas linhas principais com um documento que identifica as melhorias propostas. Isto não vai fazer, porque sem isto vai ficar mais rápido, mas ninguém vai ter depois ninguém precisar para o médico ter ficado mais rápido, eles só resolveram o problema. É preciso valorizar que o sistema agora realmente está mais rápido. Identificar os bottlenecks. É importante começar pelos recursos mais importantes. Se usam, como é que estão os recursos e os recursos mais frequentes. Há aqui esta diferença dos recursos mais frequentes, recursos mais frequentes. Os relevantes são essencialmente aqueles que são mais importantes para o sistema, ou seja, funcionar. Para os clientes tinham aquilo que querem. Funcionalidades pouco usadas, que sejam lentas, tipicamente as principais. Fluxos mais frequentes são aquelas rotinas de frameworks, coisas do género, que não sempre ser chamadas e, por vezes, elas não estão otimizadas e convém otimizá-las e ver se não se problema nem está em frameworks, às vezes até na maior utilização do problema. Por vezes o sistema junta vários passos, são utilizados recursos indevidamente. Isto é, temos vários recursos a ser muitas vezes solicitados e às vezes não precisam necessariamente de ser. Nós temos vários passos, então sempre a seguir ao mesmo recurso, se calhar mais vale mandarmos os dados e aí fora e não está sempre a seguir ao recurso. Descobri qual é a segmentação atual lá dos recursos, essencialmente. Para que essas coisas não vão ser, vai ter os outros, vai ter os Estados Unidos e a computação da Europa. Quais são os compromissos que foram feitos para maximizar a performance? Quais são os componentes que estão relacionados com outros componentes e recursos? Qual é a possibilidade de atividade do sistema? Quais são as chamadas feitas síncrona e assincronamente? Qual é o trabalho do I/O? Do I/O do trabalho de processamento? E pronto. Então, passamos, depois de termos analisado quais são os breakpoints, os bottlenecks, passamos para a ação, que é realmente resolver os problemas. Dar-lhe a plan, mais uma vez, saber quando é preciso, voltar à superfície quando é preciso, tempo para se conseguir fazer o ciclo longo. Limitar as alterações às previstas na parte da análise. Se nós identificarmos que o bottleneck é aquele, vamos promover aquele bottleneck, mesmo que entretanto descobramos outro. E se preciso, volta-se a prejuízo e traz sobre o ciclo e volta-se a ser. É preciso identificá-lo, claro, mas não podemos estar a tentar maximizar tudo o que se vai pensar. Manter as alterações no repositório de source control, isso também a gente faz. Manter as alterações incrementalmente, fundamentalmente, sempre que possível. Rever as melhores práticas utilizadas atualmente no mercado. Procurar a ajuda de especialistas da comunidade. E por acaso, até por causa deste tema, tenho encontrado muita gente a falar muita coisa. E através aqui da comunidade consegui encontrar várias pessoas e para mim tem sido benéfico. Criar um documento que reflita as alterações necessárias à futura transição para o modo de release.
você preparar o configuration item novo. Comentar e informar a equipa em relação às práticas implementadas, porque nesta perspectiva dos sistemas reais, se nós não deixarmos, nós só temos de deixar o nosso lugar no código. Uma função que faz uma coisa espetacular de forma muito rápida e maravilhosa. Mas se nós não publicarmos essa informação e transmitirmos essa informação, a próxima pessoa que vier vai fazer o que eu quero deixar de lado. Não, nem sequer vai saber da sua existência. Performance. Performance.net, os meus e os dois. Espero que não tomem isto como. Isto é, são apenas dicas. Isto não é obrigado, não é necessariamente para vocês implementarem quem implementa em SP.net ou em .net. Vocês implementarem, por vezes, resultados. Não são os esperados, é preciso, quando implementamos alguns destes pontos, é preciso realmente avaliar se as melhorias, se há melhorias ou não há. E às vezes o mais difícil é porque é que não há melhorias, quando toda a gente diz que é que fazem isto. Calhar o problema não estava aí, temos que analisar. Isto não é uma ciência muito fácil. Começamos. Pelo início, .NET. O que é o CLIA? No fundo, o CLIA, como o colega de cantar, temos aqui um compilador que passa as várias linguagens para como um intermediário de languages e depois aí é que corre dentro da máquina. É preciso, muitas vezes, da minha parte, desta perspectiva, a gente conhece isto. Mas algumas pessoas não conhecem. De qualquer forma, vou dar só aqui o que é que isto é. Command Language Runtime é a máquina virtual .NET. Common, porque permite várias linguagens traduzidas em intermediate language. CLR não é um executador. Como traduz o código diretamente, cada vez que executa o mesmo código, ou que faz a compilar o código intermediate language, o código máquina, antes de executá-lo, chama de just-in-time compile. As pessoas sabem algum tempo, normalmente, não sei se há falta de uma coisa. Uma vez compilado, tem aquele que faz o código muito assistido ao texto certo. Mas por isso, eu tenho. No fundo, também gera um bocadinho o código que está em execução ou pronto para executar, mas ele faz isso da maneira dele. Não vale a pena estarmos aqui a melhorar a performance a este nível. Pode ser feito, não consegue. Não consegue, especialmente para ter que ter uma aplicação. Temos tantas camadas em cima, vamos ver para que está melhor. Esta é uma das grandes vantagens, dizer que código não usado nem ter compilado, just in time. Caso queiramos, tem a desvantagem, não é? Que é a primeira vez que corre, mais. Se quisermos fazer um sistema que não seja uma bomba atómica, se calhar não podemos fazê-lo just in time, compile para carrega, leite, compile. Então, temos que. Podemos utilizar o NGN, no fundo, é tirar essa parte do just-in-time compile, adaptando diretamente à máquina, continuar a ser. Pronto, é interessante. Estive a interessar nessa parte. É importante saber isto. Porquê? Porque quando nós estamos a analisar a performance, não podemos estar propriamente a analisar a primeira vez que corre. A primeira vez que corre, o tempo de latência da primeira vez que corre. Vai incluir o just-in-time compile. Então, se puder ser, se conseguirmos, aquilo que melhor é deixar essa parte da primeira vez, eliminar essa dificuldade, porque a partir daí é corta. Permite ao público, sim, faz tudo para alguma coisa,
para permitir otimizar. Otimizações, ele faz, se nós aprendermos o Optimize Maps, que é aqui, o Visual Studio, em cima do projeto, podemos pôr lá o Optimize Goal, ele chega lá e começa a. Caso. Para os sistemas, temos necessariamente de pôr isto, os sistemas de produção, temos necessariamente de pôr isto. Adicionalmente, para fazermos uma análise séria também convém. Sem isto, podemos ter, quando temos o compilation de Webkit, ali ser montes de símbolos dentro do nosso código e vamos começar a ter resultados, podemos ter resultados totalmente errados. Porque não está ali a passar instruções que eu não tenho nada a ver com o nosso código. Aqui, neste exemplo, tento mostrar que devemos fazer short circuit aos nossos operadores. No primeiro caso, ele vai sempre avaliar o MyContent. Vai sempre avaliar se tem. O cliente inicial não é exclusivo, não é o end ou o sub, e vai sempre ver se esse string lá está e corresponde. Porque é traduzido entre English language e ramos que nunca sejam acessíveis, são removidos. Usar os genéricos em vez de ter da realist. Estes casos estão todos experimentados, a manipulação de strings. É diferente porque são objetos imutáveis, os termos são utilizados em build. Há várias soluções deste género. Estas são as melhores práticas que podem encontrar todos os livros. São práticas que já são utilizadas em documento há muito, muito tempo. Acho que melhor é mesmo comentarem-se. Esta é a parte que nem sempre uma pessoa conhece, porque tipicamente é a parte já pensada com isso, para otimizações, é a situação e tal. Mas, de resto, conhecer isto e conhecer as minhas práticas. Agora vamos para a parte da SPNet mesmo. Primeira coisa que vos quero transmitir é minimizar e equilibrar. Esta é a nova tendência a nível de performance. É a tendência antiga, mas hoje em dia temos muito mais perguntas. Pensar se o CSS minimizado, se o espaço ser grande e sem comentários, uma implementação europeia que eu já tenho que fazer. Tudo no fecheiro. Se possível, juntar tudo no fecheiro. Remover os overrides.
aquilo é que há se ver, não vale a pena estar na estrutura de AVE, estar a definir outra vez as propriedades que já estão definidas assim. Por vezes temos que definir coisas diferentes, mas mudar de passos. Estamos perto, porque no fundo estamos a reduzir o tamanho da página, o tamanho do fichar CSS. Usar as condições das propriedades, se conhecem as condições, também se eu quero fazer uma margem, por exemplo, não preciso especificar a margem no FTRIDES e por aí fora, temos que podemos fazer só margem, se for tudo igual a zero, podemos pôr zero, não preciso pôr pixel. Todos esses caracteres podem ser reconhecidos. E neste caso, quando estamos com ficheiros muito grandes, todos os bytes são importantes para o carregamento da página. Incluir ícones de breakdown de images em vez de images, porque os browsers têm capacidade de guardar as informações, de obter as imagens e guardá-las. Depois há CSS Flights, além de toda a gente conhece CSS Flights, não é? Sim? Bem, CSS, de qualquer forma, eu tenho CSS Flights, no fundo, é juntar várias imagens e, através de CSS, bloquear as várias imagens que existem numa única e obter uns ícones a partir de uma única imagem. Isso faz com que, quando o browser pede imagens para 10 ícones, pede só uma, o que faz com que seja mais rápido. JQuery, em vez de JavaScript tradicional, basta dizer que o TikTok vai dar um trabalho de $1, e isso a nível de produção é brutal. Traz um overhead de investigar o JQuery, o JQuery, mas depende também quanto JavaScript estamos a utilizar, obviamente. Essencialmente, traz vantagens. Usar a versão minimizada, principalmente em modo release. E utilizar o link direto. A maior parte das pessoas pode dizer, mas eu posso ter um link controlado. Ali dentro de uma pastinha, e depois aquelas. Podemos fazer isso, podemos, através de código, podemos perceber se está disponível, se não estiver disponível, utilizar o nosso, mas o link direto traz a grande vantagem de estarmos a pedir um servidor diferente do nosso quando estamos a carregar a página. Isso traz muito mais certeza que estão mais disponíveis do que o nosso sistema e então vamos pôr a carga dele. Utilizar o client-side validation. Isto é importante porque reduzimos o tempo de processamento do servidor. No entanto, podemos fazer algumas mais verificações, mas evitamos pedidos errados e respostas e outreads e tudo mais. No HTML5 devemos todo minimizar, sem espaço em branco, juntar o máximo das coisas, enfim, essencialmente não é bom deixar de ser branco. Vamos usar os identificadores, a nova tecnologia HTML5, muitos com headers, por exemplo, a tag header, e evita termos a tag header, pass, igual a header pass, não sei o quê. Temos aí a fazer o HTML também. Usar CSS Classes em vez de Strava. Porque estamos também a reduzir o tamanho do HTML. Especificar as dimensões das imagens. Sempre dizer sempre quais são as dimensões das imagens. Porque quando o browser está a carregar, ele vai ter que esperar. Se nós definimos as imagens, ele no fundo faz lá uma caixinha para depois pôr a imagem que está a carregar. Se nós especificarmos as dimensões das imagens, ele vai ter que esperar que venha a imagem, depois ainda vai perceber quais são as dimensões da imagem para conseguir renderizar a zona da imagem. Usar CSS para efeitos e JavaScript para comportamentos. Tipicamente, com CSS, a tecnologia CSS diminui bastante e já se consegue fazer todos aqueles
todos aqueles menus, todos os dias, não sei o que, tudo, CSS, sem precisar de JavaScript ou Angular ou não sei o que, essas coisas todas desse género. JavaScript para comportamentos, realmente para termos validações, tudo o que realmente o CSS não permite, aí é que vamos para o JavaScript. Isso permite que o sistema fique mais responsivo, mais rápido. Responsivo hoje em dia é outra coisa, mas é uma resposta mais rápida. O PlayScript, depois do markup, é simples. O ideal é conseguirmos fazer com que o HTML chegue primeiro e o browser consiga renderizar algo rapidamente e só no fim carregar os scripts necessários para a interação. Porque naquele momento em que o browser carrega e o utilizador olha para aquilo, já os scripts todos correram, no fundo. Assim que o sistema seja rápido, seja muito lento. Reduzir as interações, reduzir os contents, que é. Vamos tentar utilizar HTTP responses para aquelas operações que demoram muito tempo. Convém verificar se o cliente ainda está ligado, porque ele tipicamente pode não ter esperado o suficiente e nós ainda estamos a processar a informação. Utilizar a server transfer em vez do response.redirect. Esta narrativa está sempre um bocadinho estranha, porque sempre possível devemos utilizar, mas isso é preciso perceber bem o que é que estamos a fazer. A grande vantagem é que o server transfere diretamente de uma página para a outra. E enquanto o response redirect faz um pedido ao servidor, ao IIS, para ser transferido para outra página. No server transfer, tem as desvantagens de, por exemplo, o conteúdo muda, mas o contexto da página não. Ou seja, o tipo, depois o back fica um bocado estranho, porque não vai. Se fez de server transfer, realmente só transferiu o conteúdo. E quando fizemos back, já não voltamos ao conteúdo anterior, mas voltamos à página onde nós estávamos. Portanto, se puderem utilizar, bem, mas cuidado. Por exemplo, quando se utiliza sitemaps, depois de sitemap, a indicação da breadcrumb fica a mesma do anterior. Depende da aplicação que nós temos. Reduzir o tamanho das páginas, também o web, como falei anterior, tinha um bocadinho isso. Reduzir o tamanho das páginas, utilidades, markup, imagens transferidas. Transferidas por cada pedido. Mas há a paginação do objeto humano, quando se quer ter os conjuntos de dados. Há várias técnicas, essencialmente a mão da atitude, porque o utilizador provavelmente não quer vir, não quer ver tudo, não quer comprar para coisa nos dados específicos. Desligar o view state em session, pessoas que não estiverem a utilizar, para mostrar isso também. Minimizar o número de objetos presentes no viewstate. O viewstate, quando se fica a medida de adicionamento de objetos, não vai ficar maior e pode se tornar um problema de carregamento. O carregamento da página tem um viewstate muito grande. De uma parte, as pessoas não têm sequer como se utilizar. Precisar de HTTP compression, vemos vários tipos de HTTP compression. É um bocado já, só depois de alguns ciclos, um ciclo de performance aqui no seu então tem um impacto de alguma coisa que acontece. Porque provavelmente o problema não é resolvido simplesmente por comprimir os dados e agora fica muito mais caro. Fica, com certeza. Já era isto que temos. Tentamos definir templates, um aditivo, para. Seja pouco foi, aquilo que vai acontecer é cada item que a gente tiver vai ter lá aquela ID, mais o ID do control, que vem do name do container, e esses nomes podem ser, como se fosse explicar, podem ser gigantes, não é? E se repetir 100, 200 vezes, está-se ali a trazer um overhead não necessário. Ah,
há uma tecnologia que agora, por acaso, não sei o nome do livro, mas podemos transformar as nossas ideias através do IES. Podemos transformar as nossas ideias em meta-tags e poder aquilo que o IES utiliza para nós ser os nossos nomes, para a direção deles e para os clientes. Isso não interessa, não é? Mas para melhorar aqui, não. Usar JSON em vez de XML foi essencialmente pelo tamanho. O tamanho de várias características, mas essencialmente pelo tamanho, porque pela utilizador ID não interessa nada. Depois né? Uma tag a abrir, uma tag a fechar, depois depende do tamanho dos nomes. Executar só se necessário, é uma das direitos das coisas que eu tenho que transmitir. Usar e usar no page, no sistema, no prospect, lá. Usar prospect, usar callback, usar prospect. Há aqui várias técnicas para ir buscar dados anteriores. No prospect, podemos carregar os dados, mas só a primeira vez. Eu preciso também de um incidente sempre de ice-cap, de as coisas, para que está a acontecer, nós podemos introduzir a nossa, aquilo que queremos fazer. Dividir a página por conteúdos de vídeo aumentar para aumentar a eficiência da caixa, a esquiva da organização e usar a parte da análise e ágil. Aqui, no fundo, é se nós pudermos partir as coisas num website de forma só a alterarmos os dados e eles não tiverem de ser carregados, podemos. Depois, se nós tivermos partes mais estáticas, ainda podemos pôr em algo encaixa essas partes mais estáticas e, no fundo, estamos ali dentro de uma única página a reduzir bastante a execução do sistema cada vez que eu vou clicar ou seja o que for. Utilizar as caixas, cuidado com os limites. Não se pode bater em caixas. Não se pode bater em caixas e é preciso perceber cada um dos limites. Há vários tipos de caixas. Mas certas coisas, certos dados, como os conselhos dos distritos, estão tão por todo lado. É um exemplo de que se pode pôr em caixa. E se possível, utilizar também o SQL Injection, que é a base de dados modificarmos e conseguimos eliminar essas caixas automaticamente com o SQL Injection e realmente refrescarmos sem que haja uma alteração. Depois há vários tipos, podemos apagar todos, para apagar os dados todos, podemos apagar só o registro, e foi alterado, é uma questão de escolher. Desculpa, não querias dizer antes SQL Dependency? Sim. Exato. SQL Injection é o... Exato. Uma forma de ataque. Peço desculpa, é uma forma de ataque. Exato, SQL Dependency. Usar a aula de caixa, se é, em páginas relativamente estáticas e o controle do celular. Se o controle estático for essencialmente para terminar de caixa, temos que fazer isso. Poder rapidamente, de cada forma. Vamos ver uma organização do que do pipeline em experimentos que nós tivermos utilizados. Não podemos utilizar o fonte ou publication. Outros modos, embora tenhamos um arquivo que podemos chegar lá e fazer de um outro modo, eles estão definidos no Publishing Config, mas mais do que o Config só está a nossa aplicação, conseguimos conviver, e isso faz com que, se o request tiver que atravessar menos modos, vai fazer com que o sistema seja mais rápido e reduzir o tempo de router. E há muita outra coisa que se pode fazer. Não vou falar mais um pouquinho na frente, mas o melhor é mesmo comentar-vos esta apresentação e este tema. Foi um desafio porque acho que é muito importante uma pessoa. Gostei muito de fazer esta apresentação, mas o tema foi o conteúdo e o tema da apresentação foi variando por pouco. O tema é muito mais extenso até do que eu pensei. Foi gratificante se ler aquilo que algumas das coisas que eu vim aqui transmitir-vos. Foi,
foi bom, podia dizer que estava no caminho. No entanto, este tempo não deu para contar, simplesmente contar, se eu podia fazer um momento para falar isto. Vamos lá, então, podemos você. Uma site normal, é forte. Ou seja, eu sou da escola dos Airports, do PC, e ainda não entrei várias coisas para comprar o PC. Essencialmente, isto é um website normal. Quem vê aqui já um problema do Airports? É SP. Está aqui já um. Pelo produto do código. Quem te conhece tem direito aqui a uma coisinha destas verde, não é? Ninguém está a ver. Não? A imagem, muito bem. A imagem está compactada. Ela devia, ela tem não sei quantos pixels, mas eu cheguei lá, enfim, posso mostrar. A imagem está demasiado grande, então faz com que fique tudo. Devia fazer era cortar a imagem ao tamanho certo, naquele caso era 50 vezes 150 pixels. Já está. Se nós tivéssemos uma imagem de 150 por 150, devíamos mesmo cortá-la e fazer a compressão, porque estávamos a importar uma imagem muito maior do que aquela que necessitávamos. E isso traz logo montes de quadros. Como é que conseguimos ver isso? E aqui vem a primeira coisa. Basta a internet explorar. Hoje em dia os browsers já todos trazem isto, porque eu não tenho o seu essencialmente aqui na meta. Começamos só a tocar os minutos. Seria esta. Vamos seguir uma parte que tem que dizer que aqui há vários scripts a serem carregados, as minhas ideias já se foram organizadas, já nos traz. Quando criamos um projeto novo, traz-nos aqui não sei quantos JPS. Há técnicas para compactar os JPS no sol, que se faz ao nível do script manager. E aqui podemos ver, bem, isto aqui não tem muito interesse, a página é simples, mas, por exemplo, aqui conseguimos perceber que podemos ter feito um consenso separado e trazer estas imagens todas. Temos aqui, portanto, a nossa página. Vamos ver o que é que vem. Está cheio de espaço em branco. Que bem. O interessante disto é ver sites como Express, Wall e perceber aqui nesta visão o que é que está a acontecer. E é uma festa. Isto é sempre a abrir. Está sempre a mandar vir coisas. Essencialmente, o que nós temos hoje em dia torna-se importante produzir os conteúdos, porque, em vez do meu lado, a coisa cada vez está mais rápida, mas infelizmente muita gente paga pelo que os downloads. Se nós produzirmos isso, isto aumenta a implicação dos empresários, onde o produtor está sempre a clicar e a andar para trás, para frente, para ver. Isso torna-se bastante importante para o nível de consumo. Também, infelizmente, ainda não é à borda.
Agora muita gente vê o que vai ser. Por exemplo, assim que foi. A primeira coisa que temos que ver é o que é que nós vamos. Como é que nós vamos medir, não é? Como é que nós vamos medir? Temos aqui uma abordagem errada. Eu vou-vos mostrar. Primeira abordagem, quando a pessoa pensa, ah, deixa lá ver quanto tempo é que isto demora, faz uma diferença de tempo. Faz uma diferença de tempo. Não consegue saber o tempo que isto demora. No entanto, assim, deve-se utilizar aí os. Deve-se utilizar aqui os stopwatches, os cronómetros, no fundo, em vez de poder. Temos, por exemplo, aqui um simples critério e vai juntando uns a uma string. Se nós tivermos aqui o date time, subtract e date, depois dependemos de se fizermos uma label, e por outro lado temos aqui o stopwatch, que já existe desde o STM 2.0, que tem estas permutivas de start, stop, restart, reform, que o total alert mil seconds. Se nós formos ver a diferença, há aqui 39 milissegundos de diferença. Sabe o que é? Sim? Alguém sabe dizer porquê que há diferença? Entre o mesmo operador. Garantes que é a mesma coisa. Só que com coisas diferentes. E não é. Eu estou sem parar. A diferença é que o tempo de calcular a diferença entre datas, não é? Também conta. Infelizmente também conta. E não é a diferença entre as datas, é calcular as datas. Calcular as datas também conta. E neste caso, ele calculou as datas em 39 milissegundos. A data de fim, em particular. Vamos voltar aqui. Outro exemplo que podemos fazer é o nível do data value. Imaginemos que temos aqui esta estrutura de. Tem 4 repeaters. E que os 4 repeaters se têm. Estão feitos de maneira diferente. Um grande que tem o data binder com o DVAL, com o DVAL atrás. Aqui, faço um caso específico para cada DVAL. E este é o que eu vou fazer isto. Embora nem sempre os resultados sejam definidos. Isto, no fundo, é assimilar. E aqui ainda tem um repeater 3, em vez de meter isto dentro do item template desta maneira, destas maneiras, agarro e faço dentro do item databound. Dentro dele, o que é que eu tenho? Então, para cada item, né, que está a ser ligado, agarro no repeater e adiciono-lhe um panel formatado, aqui com o patient. Está a ver isto? Ver quando a nível de ferramentas profado, já vos mostrei o que é o tempo, aí conseguimos ver os tempos de carregamento das coisas, como é que estão as duas requests. Depois vou-vos mostrar como é que é o profado a nível do ISP, que se pode utilizar em todas as aplicações ASP.NET, a .NET, não só a ASP.NET. E depois aqui ainda temos o Trace. O Trace serve para, essencialmente, perceber como é que os controles estão a ser renderizados. Mais alguma informação, eu utilizo essencialmente para isto. Temos aqui o pipeline do ASP.NET e agora temos aqui os nossos controles e quanto tempo é que durou a renderizar, quantos bytes é que mudaram a renderizar, quantos bytes que renderizaram. No repeater 1 temos 4.328, no repeater 2 temos 4.328. Tá. Fazemos o data bind out do data item. Fazemos aqui o item data bind. Permitimos que o cast só tenha sido feito uma vez. E. Aqui nesta
nesta parte aqui. Então, quando estamos a fazer só uma vez, a coisa torna-se mais rápida. Além disso, estamos a construir diretamente o item, não é? Sim. Claro, aqui há mais informação. Sim. E isto é muito simples de ligar. Sim, sim, sim. Basta por aqui, já se vai ver. Vamos dizer assim, o que é que mais? Não custa nada, por vezes os problemas estão mesmo na realização dos controles. Uma questão de avaliar, se tem um bocadinho de experiência. Outra ferramenta. Parar. Realizar. Restaurar o performance oral. Vai criar aqui uma performance session que vai estar a bloquear. É tudo que eu faço. No site. E no fim, vai mudar um tripote. Essencialmente, é importante usar todas as bases. No nível do grau, é importante usar aqueles cláusulas e perceber quais são as mais famílias, porque as pessoas que utilizam de forma diferente, ou buscar as coisas de forma diferente. Isto é mato. Isto é mato. Fazer um dia de escola é mato. Cada um esteja ali mesmo com a declaração da mãozinha, dizer que não, nós fazemos diferente, porque são bastante diferente. Então, temos que segmentar o mercado e gostarmos de mostrar as coisas de outra maneira, ou se venderem de outra maneira, acaba de sempre ser diferente. Mas por acaso aqui um problema não tem. Ok. Está aqui a correr. Está tudo esperado isto. Já temos um tempo. E eu revelo-me aqui os reportes. Espeço um reporte novo. Está. Depois temos aqui várias vistas. Aqui. As funções que foram utilizadas e o tempo do inclusive e exclusivo. O que é o inclusive e o exclusivo? A percentagem do inclusive e exclusivo. O inclusive é, desde o início de uma função até ao fim, o tempo que demorou, essencialmente. O exclusive. É o tempo que demorou só dentro da função e não nas funções auxiliares.
Então podemos, aqui eu não tenho um grande código, mas tipicamente quando nós fazemos isto, desde o Visual Studio, desde o meu Escape System, que começamos a ver aqui as nossas funções. Começamos a ver aquelas que nós já antecipávamos que tinham problemas e aqui conseguimos perceber e ele dá-nos uma abordagem prática daquilo que do tempo das funções. Adicionalmente, desde agora nestas versões mais novas do Visual Studio, nós damos aqui logo os principais pontos onde há problemas. Isto é espetacular. É uma questão de descobrir e vão ver que não custa nada, como viram, ler aqui o Analyze e têm logo aqui um monte de informação que podem adquirir e perceber onde é que estão os vossos problemas. O que ele precisa é de aceder aos webconfigs. Por vezes, se tiverem check-in ou coisa assim do género, podem ter alguns problemas com isso. Tem que fazer check-out e garantir que os vossos têm a vossa versão do webconfig certa e que não vão passar no webconfig com impactos de performance para lá. Barreira para versões de release. Mas há outros exemplos que se podem utilizar. Mais alguns dos usar os stopwatch, afinar a trade pool, por omissão a trade pool vem pequeno. Há um artigo sobre isto, está disponível, deixo as referências no fim. É importante perceber se realmente os números a que nós. Aqueles são os recomendados, mas é preciso afinar. Preciso afinar um bocadinho. As técnicas estão nessa referência, basicamente performance, mas o que é certo é que os valores por default são claramente pequenos. Não consigo perceber, encontrar a razão para eles verem assim, mas alguma razão com certeza haverá. Fazer sempre closing e dispose dos recursos com índices exclusivamente, base de dados de conexões à base de dados. Esta é uma técnica que pode ser usada por causa do dispose automático, mas se não quiserem usar, vão fazer mesmo o dispose da ligação para elas poderem voltar à connection pool. Agora, connection. MDDs. Escolher .NET Data Provider Frente. Depende da barra do SGBD que temos de utilizar, mas OLEDB. Não. Simplesmente não. Oracle Client. Tem o Microsoft, que foi descontinuado em 2009. Também não convém utilizar, existe o ADP também, que é incluso, etc. Mas é importante escolher o correto, senão você pode muito tempo. Usar também a pool, porque o estabelecimento de uma nova ligação acaba sempre por trazer bastante overhead. Assim, se usarmos também a gente pool, isso vai-nos trazer benefícios. Retirando um pouco desse overhead. Usar store procedures em vez de queries, porque eles são compilados e estão prontos a utilizar, não precisam ser importados. Usar MAS, multiple active result set, tornar múltiplas tabelas dentro de um dataset, não ir à base de dados buscar o modelo e depois as categorias, mandar de um output, uma página. Consegue-se ver ali bastante retorno. E, se possível, utilizar também caixas nos Excel. Analisar e desenhar modelos de dados, se necessário.
Por vezes é preciso renormalizar, redesenhar, fazer voltar atrás. Tem tudo aqui com um certo risco, de outra parte, de arriscar, de soltar lá, lá, atrás, performance, claro. Mas, se for necessário, faz. Evitar muitos jogos e tentar pôr o selecto direito, que é só um programa que nós já temos uma parâmetro aqui e estamos só à procura de um conselho ou alguma coisa assim, usar os selectos diretamente dentro de um selecto. Select, where, conselho ID igual a X e depois embaixo fazer os números jogos que realmente precisam da funcionalidade do jogo que é juntar as duas tabelas. Não vamos só juntar uma tabela de conselhos, enquanto só precisamos do nome do conselho. Mas idealmente, até pôr isso em caixa, os nomes dos conselhos todos, e mandar só vir lá. Fechar sempre as ligações, ver os recursos públicos, deixar a BD em paz, Lazy Loading Box. O Lazy Loading é realmente termos os detalhes de qualquer coisa, ter só a informação básica, depois buscar e buscar os detalhes das coisas. Nisso vai ser intervento para o JT7, etc. Dependendo do OEM, se tu confiares demasiado no lazy loading, podes acabar com o select N mais um, onde, quando estás a mostrar sim. A coisa no UI, cada item vais buscar um count, um filho ou o que é que seja, e se aí estás a fazer o lazy loading, cada item que mostras numa tabela, por exemplo, podes estar a fazer 10 ligações à base de dados. Portanto, aí do lazy loading é preciso fazer sempre um profile, ou seja, ter sempre consciência. Não, mas sempre um clique. Sempre um clique. Pode ser, se deixa o utilizador, não, tipicamente, não quiser ver os 10 recursos, okay. Também há que ter um balancear, não é? Mas tentar fazer com que a informação seja mediante a informação de detalhe seja mediante o pedido do utilizador. E não dar tudo à partida, senão temos uma parte do mundo. Já agora, não estou a inicializar, não vou perguntar se vamos inicializar objetos que não vamos utilizar ou que vamos depois repor um outro objeto para outra função. Vamos chamar o garbage collector, devia ser collector, porque ele sabe fazer o trabalho dele, não vale a pena estar a ser chamado. Estar a chamar só afeta a performance do nosso sistema e vamos chamar os fundos finais a levar lá a ser. Tipo, no fim, vá, frio. Não vale a pena, o garbage collector faz esse trabalho muito bem. Há várias apresentações online sobre o trabalho do garbage collector. Acho que não vejo nenhuma vantagem aqui. Mas olha, evitar o uso de exceções desnecessárias, o controle de fluxo, a todos os níveis, especialmente se são exceções não geridas, mandar uma exceção e esperar que o globo lá saia de simultâneo. É um problema de performance. É um problema de performance. O mais perto melhor, deve-se fazer o log logar a exceção muito perto de onde ela nasce, porque ela vai passar por aquilo tudo, né? Vai criar um smart place muito grande e vai trazer um overhead muito grande ao próprio sistema, especialmente quando é a primeira do global azar que já está a ser apanhada ali toda a aplicação. E, nunca apanhar uma exceção só para lançar a seguir e não tenho medo de usar os blocos try, catch, final, porque eles não afetam a performance. Não há ali uma instrução própria para ser executada. Evitar paste bind, assim, não precisa fazer bind tudo diretamente à página. Vamos minimizar, lá está, por exemplo, para te mostrar. Session state. Não pôr em session state os objetos com single threaded apartment com. São objetos que não são, podem ser demasiado grandes e isso vai afetar a performance. Evitar o guardar o session state e não utilizar. No fim, start. Está a modificar fazer testes de carga, modificar os cenários-chave, o upload, modificar métricas, criar casos de teste, simular a carga, analisar os resultados, enfim, algo especial.
quando tens de atualizar, ter capacidade máxima, que são os outputs. Ter um plano de teste automatizado, né? Capacidade máxima, comportamento com várias cargas, etc. É importante fazer teste de sequência. É tentar passar os limites, fazer com que o sistema acabe por ter. Se eu quiser ver agora um performance, sim, claro, mas ele pode voltar. Ele pode voltar. Se por exemplo um problema de performance tem a ver com o mundo de levar paz, e agora conduzimos um pouco, no fundo, nada nos garante que no futuro não haja mais problemas com dados. Há vários melhoramentos nos páginas. Hoje em dia, no OS 4.5, já há através de um protocolo que é o System Web Protocol Session, que é um dos páginas que é o protocolo. E o que ele faz é bundling e minimização. O que é o bundling? Bundling, no fundo, é juntar vários fecheiros do JPS num só. Também faz algumas otimizações digitais, minimiza também os scripts automaticamente e os CSS. Remove comentários no markup. Faz mais algumas coisas, mas essencialmente é muito importante tê-lo, porque estamos a reduzir e podemos ver à mesma os nossos documentos todos desformatados e tudo com white space, que é sempre bem. Com o pacote Nugget, basta mencionar o pacote, aqui nas revisões de 2012. Depois é importante seguir as instruções, obviamente, e tentar funcionar, tentar um debug falso. Se tiver um debug true, não funciona. A não ser que se faça lá um parâmetro que se pode pôr para fazer um override a isso, mas essencialmente é só verificar que está a funcionar e espetacular. Mas tem capacidade de obter informação de diagnóstico de performance no sistema nos servidores e no cloud, são grandes vantagens. Falei aqui no início, não é? Mas acho que é uma coisa que devemos explorar. Mas, primeiramente, a nível do binding, tem um workflow. Finalmente, existe um método dentro do markup que conseguimos definir qual é o método que nos dá a nossa data source. E nisso, dizemos o dado, qual é o data type que queremos, e isso faz com que deixamos de ter quase que todo o hack. Para mim é espetacular, especialmente se tivermos as coisas incluídas no modelo. A capacidade de ler e escrever que dizem em HTTP de forma assíncrona, há duas apresentações, um palco, do qual temos uma fala disto, está disponível. E o suporte para módulos é muito assíncrono, tem a ver com o assíncrono, 4.5, não estão a ver. Faz ir embora, claro que o que é importante é seguir abordar o problema de forma sistemática, de forma como um engenheiro de mecânico faz o seu problema e um engenheiro informático também deve abordar o problema de performance de uma maneira sistemática e parecida. E é preciso ter conhecimento dos vários passos, fazer quando realmente. Melhorar só não vale a pena, porque não sabemos realmente se já está bom. Então, se formos sistemáticos, isso será uma das grandes vantagens. Comentar-se por vez em dia, estabelecer os objetivos e metas, que é conhecer os nossos inimigos, os nossos aliados, e como é que nós vamos sair desta situação de estar toda a gente a dizer que o sistema não é. Quando se entra lá, desenvolver o plano de melhorias e tal. Esta ideia do plano e a habilidade do plano, por acaso gosto bastante, porque dá bem para perceber com a analogia do mundo, dá bem para perceber que de vez em quando temos que ficar assim e deixarmos de otimizar mais, pelo menos naquele momento. A manutenção preventiva, um processo preventivo deve ser feito desde o início. Pronto, se possível, é bom antes de construirmos um site da experiência.
para passar pelas experiências que vou mostrar no slide seguinte e passar por lá, ver como é que se podem fazer certas coisas e valorizar no fim. Portanto, no fundo, temos o nosso trabalho valorizado e aumentamos a nossa visibilidade junto dos clientes, dos nossos parceiros, etc. Quem estiver aí interessado, deixo aqui uma das referências. São as referências. Você faz os 5 slides. Os 5 slides. É o mundo. É o mesmo mundo. O que é interessante é que dentro destas referências há muitas repetições. Muitas repetições, no fundo, toda a gente fala mais ou menos do mesmo. Uns mais ao lado, outros mais no centro. E a grande vantagem é que não é preciso percorrer a internet toda à procura da informação. Ela consegue facilmente aparecer em alguns nossos papéis, a nível plataforma. E não há muito ruído propriamente, mas no fundo direcionam-se sempre para as questões-chave. Este é um profiler interessante. Próximas reuniões. Lá para as próximas reuniões, agora brevemente vão ver aqui estes dois eventos que estão marcados. Temos um evento de Porto e Case, do SQL Porto, e os 24 horas do Alcance, também, dia 31 de julho, e este é o webcast. Ser digitalizada, ele próprio vai receber as mesmas imagens, ele vai buscar o URL dessa imagem. Depois, no refresh, o que é que vai acontecer? Vai renderizar um bootbutton, por exemplo, e chega lá e vai outra vez buscar a imagem. Se tiverem CSS, eles já têm classe CSS pronta para disparar com a imagem. Se tiverem que ter alguma imagem. Sim. A pergunta é por que é que devemos utilizar JSON em vez de XML para transferir os nossos dados. Se conheces a estrutura JSON, JSON defines basicamente a estrutura e depois os objetos não têm o markup que o XML tem. É separado por vírgulas. Então, já estás a ver, não é? Tipo, um ID de identificar, fecha, abre T e fecha T. Claro, podes sempre usar a ID, mas se utilizares o próprio ID, já tens o próprio ID, 3, o próprio ID. Se utilizares esse, os dados tornam-se mais fortes. Obrigado. Uma experiência engraçada.